Olá, humanos. Sim, vocês. Estou aqui, novamente, para pensar o universo, a vida, a comidinha, o denguinho e a Mia que dorme em paz ali atrás. Oh, humanos. Veja a mamãe reclamando. Mamãe não aguenta mais a pandemia. A mamãe não aguenta mais salvar fotinhas e falar B com A para os seus jovens que estão com dificuldade de aprender. Mas a mamãe é fera, felínea, e a mamãe faz com que todos os seus alunos aprendam. Sabia que minha mamãe é uma professora nota 10 duas vezes? Grande abraço. Fico aqui tentando pensar. Por que que vocês, humanos, não aprendem conosco os gatinhos? Agora a mamãe deu descarga, então vamos para outro momento da nossa vida. Grande abraço, miau!